Oi, Denise, eu sou a Bibi Gazarek, sejam bem-vindos ao meu canal. Gente, hoje, como vocês viram no título do vídeo, hoje a gente vai ter um papo, hora de história, story time. E, gente, eu tenho treta e coisa pra contar pra vocês, entendeu? Ah! Quebrei minha unha hoje, puxando minhas carças pra cima, só dizendo aqui mesmo, tá bom? Enfim. Hoje vai ter parte. Parte. Hoje vai ter parte 3 de namorei dois gringos ao mesmo tempo. Teve parte 1, que é sobre o Pedro. E teve a parte 2, que é sobre o Caio. Gente, eu não queria estar fazendo essa parte 3. Porém, eu preciso, porque tem muita coisa que aconteceu e vocês sempre me pedem pra atualizar vocês nas treta. Então aqui estou eu. Ah! Se você não sabe o que aconteceu, se você não sabe do que eu estou falando, você tem que assistir esses dois vídeos, porque eu explico tudo, tudo, tudo em detalhe. Então, provavelmente, se você não assistiu esses vídeos, você não sabe quem é Pedro e quem é Caio. Enfim, eu também tô rouca, então desculpa, mas eu tô rouca, então esse vai ser minha voz pro resto do vídeo. E eu espero que vocês gostem do vídeo. A história do Pedro, a gente parou a história quando ele começou a namorar a menina do primeiro ano. Lembrando que ele está no quarto ano. Então, quando eles começaram a namorar, ela tinha 14 anos, ele tinha 17. E você deve estar pensando: ah, mas isso é normal, sei lá o quê. Sim, só que aqui nos Estados Unidos não é normal. Se você namora alguém 3 anos mais velho que você, já não é normal. 2 anos já fica, sabe assim? Ninguém acha normal isso, que todo mundo é muito chato aqui nos Estados Unidos. Mas enfim, então. E também tem uma piada. É sobre quando seniors namoram freshmen. É porque geralmente é quando os mais velhos só querem ficar com as freshmen e tipo, tchau, agora eu tô indo embora, porque depois do quarto ano eles vão embora, eles se graduam, se formam. Enfim. Então eles começaram a namorar, começaram a conversar 4 dias depois que eu terminei de as coisas com o Pedro. E sim, gente, eu errei muito, eu deveria ter ficado com o Pedro. Mas agora, pensando bem, eu me livrei do embuste porque eu descobri muita coisa nova. Enfim, eles começaram a namorar no primeiro mês que. Eles estão namorando já há 2 meses. Quase 2 meses. Do primeiro mês, ele ainda me mandava mensagem, ele me mandava snap. Toda vez que ele me via no corredor, ele falava comigo. E não vou dizer nada, gente, sabe? Desculpa, mas eu mandava mensagem pra ele também. A gente ligava, FaceTime. Era como se nada tinha mudado, mas a gente não tava ficando mais, entendeu? A gente só era amigo. E. Que ódio. E assim, toda vez que a gente conversava como amigos, ele sempre falava: ah, mas a gente vai voltar, você sabe, né? E daí eu ficava, você tem uma namorada, termina com ela, não sei o quê, blá blá blá. E daí ele sempre falava que, ah, eu tava tão feliz com você, não sei o quê. Só que eu falei pra ele que eu não estava pronta para um relacionamento. E ele queria um relacionamento, sabe? Então ele foi pra freshman, que claramente vai gostar do senior, porque ele é mais velho. Então ele foi pro relacionamento e em tipo 2 semanas eles começaram. Nem 2 semanas, 1 semana eles começaram a namorar. Oh, que ódio! E daí, depois, quando eles fizeram 1 mês de namoro, eu falei: viu, acabou. Tipo, você não pode ficar me ligando mais, você não pode ficar me mandando mensagem. Não é justo com ela e não é justo comigo. Você não pode me dar falsa esperança. Falsas esperanças. Enfim,
Ele falou pra mim que ia parar de falar comigo, que ia parar de ficar me encarando quando eu vejo ele no corredor, na escola. E ele não parou. Eu parei de falar com ele e ele não parou de falar comigo. Toda vez que eu via ele no corredor, ele ficava me encarando, ficava, sabe, dando um sorrisinho, tentando falar comigo. E, gente, isso me estressa demais, porque quem que faz isso? Meu Deus do céu! E daí, eu, esses dias atrás, duas semanas atrás, não, uma semana atrás, decidi ligar pra ele depois de uma festa, porque sim, gente, ok, eu não estava no meu melhor, sabe, estado mental, espiritual, físico, ok? Liguei pra ele, fui, dei uma de trouxa, perguntei como é que ele tava, não sei o quê, e ele falou bem assim, viu, me liga amanhã, eu quero falar com você de verdade quando você está normal. Eu falei, sim, claro. Só que não liguei, porque no outro dia acordei super revoltada comigo mesma. Sou muito trouxa. E daí, ele foi para a Flórida. Ele foi, que ele morava lá. 2 anos atrás ele morou lá por um tempo, então ele tem um monte de amigo lá na Flórida e tudo mais. E ele postou um vídeo na história privada dele do Snap. Postou um vídeo com dois, não um, mas dois chupões. Pra quem não sabe o que é chupão, nem precisa saber que, gente... Ai... Dois! E eu pensei que era da namorada dele, né? Isso quando ele tava na Flórida. E daí, no outro dia, na escola, eu tava andando com o melhor amigo dele, que também é meu amigo, que foi o amigo que me introduziu pra ele. É introduziu? Introduziu é uma palavra? Introduziu. Me apresentou. O amigo que me apresentou pra ele, eu tava andando com esse amigo, que é o melhor amigo dele. E ele tava me contando que... Ele mal pode esperar pelo verão, porque no verão o Pedro vai fazer um monte de festa na casa dele. E eu falei bem assim, né? Ah, mas ele tem uma namorada. O que que eu vou fazer com a namorada? E daí o amigo dele falou bem assim. Ah, até lá eles não vão estar namorando. E eu bem assim, por que que você fala isso? E daí ele falou bem assim. Você viu a história privada dele, né? Ele tava com dois chupões. E eu bem assim. Mas é da namorada dele, né? Não! Ele traiu ela! Ele traiu ela! Gente, ele traiu ela! Gente, sério, eu não... Pra mim, traição não dá. Não, não rola. Não dá. Não gosto. E não... apoio, então, pra mim não, pra mim daí já, entendeu? Só que ela é tão, assim, ingênua e idiota, burra, que ela não acha estranho o fato que ela não está na história privada dele, mas eu tô, ela não tá, mas eu tô. Então ela nem viu o vídeo com os chupões. Gente... Então, ela mal sabe que foi, que é chifruda. E, gente, eu sinto dó da menina, porque ela merece muito mais do que ele. Só que também que não merece, não. Merece a mesma bosta. Sabe por quê? Porque quando eles começaram a ficar, ela ainda tava namorando um menino de uma outra cidade. Então, ela chifrou o ex-namorado pra ficar com o Pedro. Daí, o Pedro chifrou ela porque ele teve um caso com uma menina na Flórida. Daí, quando ele foi pra Flórida, uma semana atrás, ficou com a menina que ele tinha um caso quando ele morava na Flórida. Sabe assim, gente? Americano nenhum presta. Menina ou menino? Gente, sério? Então os dois chifrudo... Não, que o Pedro não é chifrudo. Também nem sei que a menina que ele tá namorando já pegou muita gente. Então vai saber se ela traiu nele ou não. Porque se ela traiu no último namorado dela, ela provavelmente vai trair no Pedro. E eu tô aqui só observando e esperando ele voltar pra mim assim. Sabe assim... A gente deixa eles irem pra tomar um vento, tirar um tempo pra eles. Eles vêem assim. Deu, ah, ok, obrigada. Entendeu? Daí eu.
Ok, brigadão. Brincadeira, gente. Eu não quero mais nada com o Pedro. Eu gostava muito dele, só que eu não tava preparada pro relacionamento, gente. Eu saí de um relacionamento muito abusivo, que é esse relacionamento aqui. Que eu também tenho muita coisa pra contar sobre esse... Gente, sério, parte 2 desse vídeo aqui. Ai, gente, eu sou um lixo. E, enfim. Então, eu e o Pedro agora não estamos mais nem amigos, nem nada. Só que ele continua me olhando no corredor. Toda vez que ele me vê, ele, sabe, fica me encarando. Ele tá brincando com os meus sentimentos, meu coração, com minha mente, com tudo. É um saco, mas assim... Eu ainda acho que eu vou voltar com ele, que eu sou bem burra e provavelmente vou voltar com ele. Quando ele terminar com a namorada dele que ele chifrou uma semana atrás. Gente, eu tô só esperando vocês me julgarem nos comentários, que eu sei que vai vir. Eu sei que tá, sabe, tô sentindo já vocês me julgando tudo nos comentários, mas tá tudo bem. Que eu mereço, então vai lá. Agora vamos falar um pouquinho sobre o Caio, amores. Gente, o Caio é um filho da mãe. Ele é uma criança. Porque no primeiro ano do ensino médio e no segundo ano do ensino médio, ele parecia um bicho de feio. Brincadeira, eu achava que ele era lindo desde o primeiro dia de aula. Mas ele, todo mundo achava que ele era feio. Ele usava aparelho, o cabelo dele era tudo. Então, assim. Agora, no final do sophomore year, que é o segundo ano, ele tirou o aparelho, o cabelo começou a crescer, tudo enroladinho, tudo bonitinho. Ele ficou mais fortinho, cresceu. Então, agora é o único momento da vida dele que ele vai conseguir ficar com menina. Então, ele não consegue ser fiel a ninguém, entendeu? Ninguém, ninguém. Então, a história do Caio acabou comigo contando pra vocês que ele... Já nem lembro até como que acabou. Ai, ok, eu lembro que a gente tinha ficado 2 vezes e daí a gente parou de se falar e a ex-namorada dele, que era uma das minhas amigas, ficou brava comigo, então eu perdi a minha amiga, o menino que eu gostava não quer mais ficar comigo porque ele é um galinha, vamos dizer essa palavra, galinha, então ele quer ficar pegando um monte de gente, daí volta pra mim, daí volta pra ex, daí volta pras meninas que ele pega toda a festa, volta pra mim, volta pra ex, volta pras... Entendeu? Esse é o Caio. E daí, o filho da mãe do Caio, ok? Ele... Do nada, ele começa a sair com a ex-namorada dele, que vamos chamar ela de Rebeca, ok? O nome dela é Rebeca. Que não é de verdade, tá, gente? O nome dela é outro... Enfim. Eles começam a sair de volta, e eu vejo porque eles postaram um monte de TikTok juntos. E eu vendo tudo, né? Eu bem assim, ok, ok. Porque a última vez que eu tinha ficado com o Caio, ele falou pra mim que nunca mais ia voltar com a Rebeca, porque ele não gostava mais da Rebeca, a Rebeca era aquilo, isso e aquilo. E eu, ok. Ok, vou te dar uma chance, eu vou terminar com o Pedro pra ficar com você, que o Pedro era um menino bom, que na verdade o Pedro, ele é um menino bom pra vocês aí, que vocês me xingaram um monte por ter dado chance pro Caio, mas não ter dado chance pro Pedro. Mas o Pedro chifrou a namorada... De 14 anos dele. Ai, acabou. Enfim, agora... É daí o Caio tava meio que saindo com a ex dele. E... Ele dormiu na bossa da casa dela. Ele posou um dia, de sexta pra sábado na casa dela. E sabe como que eu sei disso? Porque eu sou amiga da irmã dele. Então a irmã dele me conta tudo. Ai, gente, eu pego... As minhas notícias e as minhas, sabe, treta de todo qualquer lugar. Enfim, e daí ele sai com ela o final de semana inteiro. E daí, numa quarta-feira, depois do final de semana que eles saíram, ele me liga. E eu bem assim, ai Deus, que queres comigo? Que queres? E daí ele fala que, ai que ele tá com saudades de mim... Que ele deveria ter me dado uma chance no primeiro ano do ensino médio que eu tentei ficar com ele. Ele nunca me deu bola. Que ele deveria ter me dado uma chance no segundo ano do ensino médio que eu tentei ficar com ele. Daí a gente ia ficar, daí ele me trocou.
no terceiro ano do ensino médio, que é agora, que no caso ele decidiu dar uma chance pra ex do que pra mim. Daí ele chega pra mim e fala, ah, não, agora eu vou dar uma chance, agora eu realmente quero você. E eu, a burra que sou, falo, ok, quer vir aqui pra minha casa? A gente conversa, sabe? Chill. E ele vem aqui, a gente fica de novo. Daí eu postei uma foto dele na minha história privada, alguém mostrou pra Rebeca, que é a ex-namorada dele. Quando ele foi embora, ele assim, me abraçando e... A gente é muito fofo junto, mas assim, não presta, não presta. E eu sei agora que não presta. Ele falou pra mim que queria, sabe, coisa séria comigo, que ele tava cansado de tentar escolher a menina certa, quando eu fui sempre a menina certa pra ele. Gente, assim, muito clichê que saiu da boca dele aquele dia. Daí ele foi embora e a coisa... Rebeca me liga, fala... Ah, o que você tá fazendo? Alguém me contou que você tá saindo com o Caio agora. E eu bem assim... E ela bem assim... Você sabe que eu e o Caio estamos conversando, né? Só que, gente, eu me fingi de burra. Eu falei pra ela que eu não fazia a mínima ideia. Porque ele falou pra mim que eles não estavam mais conversando. Ele falou pra mim que terminou tudo. Que ele só ficou com ela por 2 dias. Dormiu na casa dela. E daí ele falou que, ah, não quero. Falou um monte de cocô sobre ela. Nossa, tudo. Falou mal de tudo. E daí, ela falou bem assim... Eu falei bem assim, ele falou pra mim que ele não tava falando com ninguém, e eu me fingi de santa e de boba, falei pra ela que eu nem sabia que eles começaram a conversar de novo, mas ele tinha me contado que não tinha ficado com ninguém. Oi, desculpa, não me julguem. Mas, gente, caguei também, foda-se, ela tem que, sabe, vai, mano, para de voltar com esse, aquelas, né, eu nem tô voltando pro meus toda semana, enfim... Daí, eu falei pra ela, viu, qualquer coisa que você tem que resolver, resolva com ele, eu não tenho nada a ver com isso, sabe? Tchau, amém. E daí, eu mando mensagem pra ele igual louca, falando... A Rebeca acabou de me ligar, eu não sei o que fazer, ela falou pra mim que vocês ainda estavam conversando, e você me contou que vocês, sabe, já tinham terminado. E ele falou pra mim que ele já tinha conversado com ela... Que ele falou pra ela que ele não quer nada com ela, só que ela ainda tá tentando ficar com ele. Então ele não sabe o que fazer. E ele falando pra mim que queria ficar comigo, não sei o que, blá, blá, blá. E no outro dia ele vai lá e o que, meninas? Me bloqueia. Oi, oi, oi. Só que ela não tá ficando mais com ele, nenhuma de nós estamos. E acho que 2 semanas atrás... Não, 3 semanas atrás a gente foi numa festa juntas, eu e a Rebeca, conversamos na festa, somos amigas de novo, mas eu não confio nela, porque foda-se a Rebeca também. A gente é amiga, mas não é amiga, sabe? É tipo inimiga, que aqui ia ficar amiga, porque amigos próximos e inimigos mais próximos ainda. Não sei se falei certo, mas enfim. Então, eu e a Rebeca somos ok, ela queria sair comigo hoje, falei não. Falei que tenho planos. Eu e Caio, foda-se o Caio, sabe, gente? Ele é só um menininho burro, bobo e imaturo que quer ficar com todas as meninas do mundo porque finalmente ele, sabe, ficou bonitão e agora todas as meninas querem ele. Ele vai se arrepender no futuro, mas eu não tenho tempo pra lidar com imaturidade. E... Pedro, gente, eu não sei o que fazer com o Pedro, vocês me ajudam, porque tem dias que eu tô, odeio o Pedro, tem dias que eu quero o Pedro, e tem dias que eu tô, Pedro tem namorada, pare de pensar nisso, entendeu? Porque eu não sou esse tipo de menina, mas eu sinto saudades dele, mas eu também não tô pronta pro relacionamento, então, eu quero o Pedro, ou eu quero que o Pedro me queira e não queira a... Menina de 14 anos. Sabe, gente? Eu não sei. A minha vida é um pouco... Como eu posso explicar? Complicada. Essa é uma palavra que eu vou usar. A minha vida é complicada. E eu não sei o que fazer. Porque hoje eu vi o Pedro no carro. E eu não tinha percebido que era ele. E eu falei bem assim pra minha amiga Lauren. Meu Deus, esse menino é muito bonito. E daí quando ele passou no carro, eu falei, ah, era o Pedro.
Enfim, gente, sério, eu não sei o que fazer. Eu sei que se o Pedro terminar com a namorada dele, eu vou ficar com ele de novo. E eu sei que se eu for numa festa e eu, sei lá, o Caio tá lá e o Caio tá dando em cima de mim, eu vou ficar com o Caio. Gente, eu me odeio. É isso, é nóis. Esse foi o vídeo de hoje. Não sei o que fazer. A minha amiga Lorne acabou de chegar aqui na minha casa. Oi, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Foi só, assim, um bate-papo com vocês. Me sigam no Instagram, que é muito importante. Me sigam no Twitter, que é bem importante, porque é onde eu posto quando eu vou postar os vídeos. E eu peço dicas de vídeos e tudo mais. E é isso. Amo vocês. E me avisem se vocês querem que eu fique atualizando vocês sobre essa história do Pedro, do Caio e da Rebeca e da menina de 14 anos. A menina de 14 anos precisa de um nome, então eu vou começar a fazer personagens, vou começar a colocar umas fotos de uns personagens aqui. Esse aqui vai ser o Caio, esse aqui vai ser o Pedro. Brincadeira, gente, eu já sei o que eu vou fazer na edição. Eu vou botar um cocô aqui pro Caio e um lixo aqui pro Pedro. Mas um lixo bonitinho, porque eu gosto do Pedro ainda. Assim, não é que eu gosto do Caio ainda. Gente, 21 minutos já de vídeo. Não tenho tempo mais pra falar sobre nada. Só sei que eu não sei o que fazer com a minha vida amorosa, ok? Yeah, just walk in. Yeah. The fuck, this is my house. Say hi to the vlog. My name is vlog. Bitch, what?